If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind, in the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no... Olá, olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, então, prometi-vos que eu ia trazer um tour pelo meu quarto atualizado. E é isso que nós vamos fazer hoje, então, sem mais demoras, entrai. Entrai. Vocês já não precisam de apresentações, vocês já o viram antes. Se não viram, eu vou deixar aqui o link nos cards do vídeo tour antigo, onde eu falei mais pormenorizadamente dos móveis. Em relação à posição de móveis, não mudou nada, o que mudou é mesmo a decoração do quarto. Agora tenho uma colcha azul com umas almofadas maravilhosas. Tenho estas coisinhas e os quadros que fazem totalmente a diferença no quarto. Eu vou fazer um vídeo, que aliás vai sair amanhã, sobre decoração de quadros, que eu acho que é um tema assim um pouco difícil para algumas pessoas que não conseguem encontrar os quadros perfeitos para pôr. Eu encontrei estes três, eu adoro-os, eles fazem totalmente, combinam com o quarto em si, com a colcha. Eu vou falar rapidamente, esta almofada é da Primark, estas fronhas são da IKEA, isto aqui foi um do it yourself que eu fiz, isto aqui foi mandado fazer. Estas blusinhas são da Primark e a cama em si é de uma loja aqui de Viseu. Aqui na tinha de cabeceira é exatamente a mesma coisa, um quadro e isto, duas velas, que aquela está a acabar, então eu comprei outra, o candeeiro do IKEA e então, yeah. Coisas que chama a atenção quando vocês entram no meu quarto é esta parede de quadros, mas eu já vou falar mais sobre ela. Este espelho é de IKEA, e isto aqui também é de IKEA, onde eu ponho os meus outfits para o dia a seguir e assim. E então vamos lá falar sobre esta parede. Na verdade, até foi um pouco difícil fazer esta modelagem toda. Eu vi num Pinterest esta ideia, em vez de pregar, de furar a parede, metes fita cola adesiva. E foi exatamente o que eu fiz, então eu imprimi estas fotografias todas, que amanhã eu vou explicar mais ou menos como é que eu escolhi. E então eu adorei a disposição delas. E aqui em cima também houve uma mudança, houve muita saída de coisas. Eu meti no título do vídeo organização para a escola. Eu vou exatamente explicar o que é organização para a escola para mim. Um quarto para mim na época de aulas é um quarto mais limpo possível, mais... Ok? Porquê? Porque assim não tens que arrumar tanta coisa, não tens que limpar tanta coisa e durante as aulas não tens assim tanto tempo a limpar. De modo que aqui eu tenho agora poucas coisas. Isto é da Tiger, isto é da Zara Home, isto é da IKEA, isto é da IKEA, isto é da K, isto é da... Isto é do aqui, isto é da de Paris, pronto, isto aqui foi eu que pintei e essas coisas. Então é muito mais simples estar aqui com paninha e já está tudo limpo, porque não tenho muitas bugiguinhas. Yeah, é isso, que eu acho que é um quarto para o regresso às aulas. Continuando por o meu xodó, sério, esta é a melhor parte do meu quarto, exceto a minha cama, claro. A minha secretária, que já estava cá no outro vídeo, a minha cadeira do IKEA, uma almofada da Primark, pronto. Eu fiz uma alteração aqui, antes havia muito mais coisas em cima da secretária, eu agora optei só por isto, o computador e... coisas mesmo necessárias, a minha agenda e dois potes cheios de coisas. E quando eu não estou a precisar do computador, eu ponho o aqui. Eu fiz um tour pela minha secretária, que eu vou linkar agora aqui nos cards, se vocês estiverem interessados em ver como é que as gavetas estão organizadas por dentro. E assim, elas mantêm-se organizadas, graças a Deus. Então, foi isto. E agora quero falar sobre aquilo. Aquilo foi um do-it-yourself que eu fiz. Na verdade, eu já queria um painel destes há muito, muito tempo. Mas eu não encontrava para venda. Eu não encontrava para venda. Não vou ali à
pena, não encontrava para vender. Até que eu fui ao Bricomar, cheguei com a minha mãe e ver se encontrávamos. E a minha mãe, do nada, descobriu lá grelhas de assar carne. Sabe aquelas grelhas quadriculadas? Isto são grelhas de assar carne. Então a minha mãe comprou dois, que num vem isto, não é? Vem tipo isto, só que dobrado. Ela pediu ao meu pai para o soldar. Soldou aqui, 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 com um pouco de solda. E depois foi só pegar em tinta spray, preto e... Ai! Eu só peguei aqui um prego e pronto, ele está aqui. Não está como eu quero, ainda faltam fotos, ainda faltam algumas coisas, mas eu acho que isto vai ser tão bonito para filmar e para fotografar. A sério, o meu xodó totalmente. Eu queria um painel, não queria. Se eu não encontrasse, eu ia acabar por pôr um painel de cortiça e acabaria por pintar. Eu acho que era muito mais caro. Uma grelha custa 2€, outra grelha 4€, não é? Se no total para aí gastarmos 5€ nisto. E depois o meu pai soldou essas coisas, caso vocês não tenham ninguém da família. Peçam uma oficina e assim, ela não vai negar um pouco de solda. Nem tenham que pagar, por isso não deve ser assim tão caro. Meti uns óculos de sol e umas fotografias que sobraram dali. Então pronto, ficou assim, meti o meu horário da escola e é lindo, ficou maravilhoso. Vamos passar às prateleiras que também são o meu xodó do meu quarto. Para quem se lembra, tinham livros e umas coisinhas, mas eu decidi mudar totalmente a decoração das prateleiras. Então aqui pus uma moldura que sobrou, outra moldura que ficaram super bem juntas, e aqui à frente eu pus a minha coluna, que é muito mais fácil, porque aqui dava alguma da música. Meti aqui um golfinho de jardim zoológico que eu fui este ano, e meti cá o pote que não meti, ele ficou por aqui. E eu achei que ficou muito cute. Este quadro foi o que fiz, eu peguei no papel, escrevi smile e, né, deu. Mas vocês também vão ver este vídeo amanhã, não devo explicar com mais pormenor como é que eu escolhi as fotografias para as minhas molduras. Antes já passei a prateleira de cima, que é muito difícil de gravar, mas eu vou tentar. Cá em cima então eu passei os livros, ou seja, estão aqui os meus livros, alguns, não estão todos. Depois tem aquela, tem este pote da Tiger, esta caneca foi a que fiz, e tem ali aquele quadro que é tão amor, a sério, eu adoro tanto aquele quadro, e pronto, é isso. Tem aqui Harry Potter, Coisas Boas da Vida, Quando Neve Cai, Costas Pobres, Convergente, Arden Frank, A Procura da Alaska, Tear Beam with Catherine. E então esta prateleira vai ser a vida, não é? Hey, I was doing just fine before I'm... Ok, este móvel mantém-se. A decoração disto é fácil, aqui tenho os livros da escola. Aqui tenho capas. Aqui tenho bugigangas que sobraram, aqui não tenho nada, aqui tenho dossiês, aqui tenho folhas, aqui tenho livros do ano passado e há umas coisas. Pronto, é um móvel, eu adoro este móvel, a sério. É do IKEA também, as portas e tudo são do IKEA, eu adorei a composição, acho que ele fica super bem, juntamente com o cortinado cinza e isso tudo. Agora, esta medida de cabeceira também não mudou nada. Mudou o livro, se calhar o livro da outra vez era diferente, agora já estou no Prisioneiro de Azkaban. Depois, isto aqui é uma caixa random que sobrou, que tinha no outro quarto. Então eu pus lá aqui para não estar vazio. Então pronto, é isto. Met you, I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, então já sabem, subscrevam, deem like, comentem o que acharam, o que é que vocês mais gostaram da decoração. Um beijo, vemo-nos amanhã então no próximo vídeo e é isso. Tchau!